Canal Brasil é... O Canal Brasil é fluente no cinema. Respira cinema. Transpira cinema. Pira cinema. É comédia premiada. Drama de sucesso. É o filme que você não encontrava em lugar nenhum. É lançamento imperdível. E o clássico que nunca cansa. O Canal Brasil é real. É documental. É aquilo que não querem te mostrar. Mas que você não consegue parar de ver. O Canal Brasil é tudo isso. Bem-vindas, bem-vindos e bem-vindes ao terceiro Mix Literário. Na programação do 28º Festival Mix Brasil da Cultura da Diversidade, eu sou Alexandre Rabelo, eu organizo essa programação de livros e LGBTQIA+, junto com o meu parceiro Alexandre Wheeler, que é o mediador desse encontro muito especial que a gente vai ter agora sobre distopias queer. Quais são essas narrativas apocalípticas e de fim de mundo que têm surgido sob um olhar da comunidade LGBTQIA+, para pensar não só as questões da nossa comunidade, mas para criar metáforas para esse caos político, econômico que a gente está vivenciando não só no Brasil, como no mundo. Os autores convidados para essa mesa representam lados muito diferentes e complementares do meio literário. De um lado, nós temos a Luísa Geisler, uma autora do Sul maravilhosa, muito simpática, que tem diversas publicações, entre as quais uma em coautoria com a Natália Borges Polesso, que inclusive é uma das curadoras desse nosso evento, nos ajudou a fazer a curadoria gentilmente, e com o Samir Machado de Machado. Juntos eles publicaram o livro Corpos Secos, pegando um pouco da mitologia, de mitologias brasileira de horror, digamos assim, para criar uma metáfora para essa nossa realidade. De outro lado, nós vamos ter o Wallace Ramos, que é um autor da Favela da Maré, e que lá no Rio de Janeiro conseguiu criar essa distopia chamada Frontispício, publicada recentemente, em que ele também, através de uma metáfora buscando ancestralidades mitológicas e brasilidades, ele critica muito bem, de maneira muito divertida, coisas que nós estamos vivenciando duramente. Tenham um ótimo encontro. Olá, bem-vindos, bem-vindas e bem-vindes a mais uma mesa do Mix Literário. E nessa mesa de hoje, nós vamos falar sobre distopias. Distopias com uma temática queer, desviantes no fim do mundo. E pode parecer até um pouco absurdo a gente falar de distopias, né? Quando, num país onde o representante do governo na Câmara foi flagrado com dinheiro, né, na cueca, das suas partes mais íntimas, e o dinheiro saiu até meio sujo, né? Dinheiro sujo literalmente. Então, parece meio... como é que a gente pode conceber qualquer tipo de distopia que supere isso, né? Mas vamos tentar, durante essa conversa, tentar jogar alguma luz, alguma visão sobre esse tema da distopia queer, principalmente o tema das distopias queer feitas aqui no Brasil. E, para bater esse papo aqui hoje com a gente, nós temos dois escritores. Nós temos a Luísa Geisler, que é escritora, obviamente, ela é do Rio Grande do Sul, ela é formada pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, com mestrado em processo criativo pela Universidade Nacional da Irlanda, e já ganhou 2 vezes o Prêmio Sesc de Literatura, com os livros Contos de Mentira e Quissá, respectivamente. Ela também é autora do Luzes de Emergência se Acenderão Automaticamente, de Espaços Abandonados, Enfim, Capivaras, e publicou, junto com Samir Machado de Machado, Marcelo Ferroni e a Natália Borges Polesso, o Corpos Secos, que saiu esse ano, né, Luísa? Saiu esse ano.
E para fazer par, montar a tríade que vai conduzir esse bate-papo, nós temos aqui o Wallace Ramos, que é do Rio, que também é escritor. Ele é pesquisador, astrólogo, ele é autor de Frontispício, que é seu livro de estreia. Ele também se dedica, além da literatura, a pesquisas na área da natureza, artes visuais, astrologia. Frontispício, que é seu primeiro livro, e já está disponível, né, Wallace? Já está aí disponível à venda. É o seu romance de estreia. Ele também já produziu diversos vídeos, roteiros, trabalhou como educador em museus de arte, criou livros de artistas e participou de exposições tanto aqui, tanto no Brasil como fora do Brasil. Então, primeiro, eu queria agradecer a presença de vocês dois para bater esse papo aqui com todo mundo que está assistindo o Mix Literário, nessa edição excepcional, virtual, nesse ano tão estranho que está sendo 2020. E queria deixar passar um pouco a palavra para vocês darem um oi para todo mundo, falarem um pouco de vocês, e aí a gente entra no bate-papo. Mas eu queria passar essa palavra para vocês fazerem esse pontapé inicial do bate-papo. Pode, como vocês quiserem. Luísa, Wallace, pode, qualquer um de vocês que queira começar, fique à vontade. Ai, meu Deus, eu estou me vendo no centro da tela. Eu acho que quer dizer que sou eu. Foi selecionada. Eu acho que aleatoriamente sou eu. Então, gente, é uma alegria estar aqui. Eu acho que mesmo a gente estando cada vez mais perto de uma distopia, aparentemente é importante a gente falar das que são ficcionais ainda para a gente conseguir reconhecer o que é cada coisa. Né? Enfim, fico contente de estar aqui. É um tema que me interessa bastante. O Corpo Seco é um apocalipse zumbi nacionalizado. Então, foi bem divertido escrever. A gente vai conversar melhor sobre isso. E eu só fico meio triste que a gente não vai conseguir conversar com a plateia, mas espero que as pessoas estejam animadas. Espero. Não, com certeza vão estar. Com certeza vão estar. Mas, pode ter certeza. Wallace, por favor. Muito obrigado pelo convite, por estar aqui, esse encontro. Estou muito feliz de a gente poder estar aqui compartilhando essas ideias. É uma pena mesmo que a gente não possa estar juntos agora, sim, fisicamente, diante de uma plateia, poder esse corpo a corpo, que tem sentido muita falta, mas acho que exatamente como a Luísa colocou, né? A gente ainda falar desse tema no meio de tudo que está acontecendo, mas eu acho que é sempre importante essa necessidade da gente ainda ter a ficção aí como uma referência. Tem interesse muito grande em torno disso. Frontispício, de certa forma, acredito que foi uma tentativa também de elaborar uma certa ideia de distopia. Então, estou bem animado. Perfeito, maravilha. Mais uma vez agradeço a vocês dois. Bom, vamos começar o bate-papo. Luísa, vou começar contigo. E queria falar, aproveitando o gancho que você deixou, e obviamente que eu vou falar desse livro, eu queria falar de Corpos Secos, que foi essa distopia, esse apocalipse zumbi escrito a oito mãos. Então eu queria perguntar para você como foi essa experiência de escrever essa distopia em conjunto com os outros autores. E porque não deve ter sido uma coisa simples, estamos falando de quatro autores, né? Cada um com a sua identidade, com o seu estilo narrativo, com as suas peculiaridades, e como foi encaixar tudo num livro só, eu li o livro, e que você consegue perceber uma linearidade narrativa nele, porque poderia incorrer no risco de o livro, não seria ruim, não estou falando que seria uma coisa ruim, mas poderia incorrer no risco de cada pedaço do livro, cada capítulo ter uma identidade separada, que você conseguisse imediatamente identificar com A, B, C ou D. Como foi esse processo, e não só o processo criativo, mas também com esse processo de trazer o apocalipse zumbi para o Brasil? E numa execução fenomenal, porque eu li o livro, adorei, li o livro de uma sentada só, e é muito original, bem construído, não fica nada para as distopias ou apocalipse zumbis que a gente conhece da literatura gringa, né? Queria que você comentasse um pouco sobre isso. Então, em primeiro lugar, obrigada, a gente
foi um trabalho realmente difícil, assim, não foi difícil, foi extenso, não foi difícil, isso é uma palavra, mas foi um esforço conjunto, assim. O livro, ele é um projeto de 2018, que surgiu com o Marcelo Ferroni, que é meu editor, mas ele, enfim, trabalha na Alfaguara e tudo mais, e meio que foi coordenado pela Luara França, que é editora na Alfaguara também. Aliás, acho que agora ela é editora na Companhia das Letras. E eles estavam com essa ideia de fazer um livro, nacionalizar o apocalipse zumbi. E só para lembrar, em junho de 2018, que foi quando eu conversei sobre esse projeto, foi antes das eleições, a gente estava no governo Temer. Lembra de fora Temer? Eram outros tempos. A gente era tão inocente. E nisso, a gente começou a conversar sobre isso e tal, e foi montando o time. A Natália e o Samir surgiram muito naturalmente. São pessoas que a gente selecionou tanto por terem vozes literárias muito distintas e vozes literárias muito interessantes que a gente achava, mas também porque eu já conhecia tanto o Samir quanto a Natália, eu sabia que eram pessoas fáceis de lidar. Isso era um critério bem importante para a gente saber que não eram pessoas assim, que vão ter uma crise de ego, sabe? Não iam. Eu já conheci os dois, o Samir especificamente, a gente é bastante amigo. E a gente sabia que não ia ter esse tipo de disputa, porque isso foi um filtro importante, a gente sabia que é um livro escrito por quatro pessoas. Então, em termos de projeto conjunto, surgiram várias coisas. Então, eu falo apocalipse zumbi, mas eles não são zumbis, eles são corpos secos, sabe? Eles são... A gente meio que criou esse mortos-vivos. Aliás, eu inclusive acho que se eles me verem falando que são zumbis, eles provavelmente vão me xingar. Então, eles são tipo, mortos-vivos adaptados para as nossas combinações, assim, que... Porque para escrever um livro a quatro mãos, a gente precisa ter um grupo de regras que todo mundo concorda. Então, a gente foi fazendo reuniões trimestrais. Conforme escrevíamos, a gente estabeleceu um período de tempo, cada um vai narrar 3 meses depois do apocalipse, tal, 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 tal. E todo mundo ia narrar essa mesma linha do tempo, todo mundo ia existir nessa mesma linha do tempo. Mas, acima de tudo, a gente iria manter as mesmas regras. Então, se, por exemplo, se eu fiz um texto e no meu texto eu digo que o presidente é uma mulher, existe um presidente, existe uma pessoa presidente e ela é mulher, eu preciso que todo mundo fale a mesma coisa. Se eu, por exemplo, a Natália, ela cria um personagem... Não, Samir, ele cria um personagem que ele é o pastor dos mortos, que ele descobre uma... onda de rádio que controla esses mortos-vivos. Então, ele anda num carro de som com uma horda de mortos-vivos. Então, ele precisava que todo mundo, se por acaso surgisse, se alguém botasse ondas de rádio, precisava que determinados tipos de onda de rádio controlassem esses bichos. Então, a gente foi estabelecendo desde detalhes muito pequenos, a gente tinha arquivos em comum e detalhes muito pequenos, tipo, quando que a internet para de funcionar, quando que a eletricidade, né, quando cai o governo. Quando, enfim, e se olhar qualquer postagem que a gente fazia ao longo da produção desse livro, ao longo da divulgação, a gente sempre falava, em abril de 2020, abril de 2020, abril de 2020. E em março de 2020 chegou o coronavírus. O livro já estava na gráfica, o livro estava sendo impresso. A gente tinha material de divulgação pronto, que na verdade era de mau gosto, porque era um material de divulgação... que era como se fosse do Ministério da Saúde, sabe? Tipo, sabe aqueles materiais assim, aprenda sobre a dengue? Mas era, aprenda sobre a corpo secagem, quais são os sintomas, não sei o quê. E daí a gente, em março, a gente, puta, que mau gosto, não dá pra usar isso agora, né? E a própria sinopse do livro a gente alterou um pouco. A Companhia das Letras fez uma postagem no Twitter que era assim, num Brasil sem governo, uma doença fatal assola a nação, e quatro personagens precisam fazer sua jornada rumo à sobrevivência. E daí já vem alguém falando, porque esse editor é de esquerda falando mal no governo, queria ver não sei o quê. Tipo, sabe, e o PT? E, velho, não tem nada a ver, mas o projeto colidiu muito com várias coisas, e a editora parou todo o calendário em abril por conta disso, e daí ficou uma dúvida por algum tempo se ia sair o livro, mas já estava na gráfica, já tinha feito material, acabou saindo, foi o primeiro lançamento da Companhia das Letras em pandemia, então foi Instagram, foi meio estranho, eram quatro autores, e ficou tudo meio,
meio esquizofrênico. E muita gente assim perguntava, ah, mas como é que é isso de ver o Brasil com essa situação do governo, mas é uma doença fatal e não sei o quê, como é que é ver isso se refletindo? E aí o Samir tinha uma frase muito boa, que era que a gente começou esse livro em 2018, então a gente viu a eleição. E ninguém precisava ser um grande gênio para perceber que se surgisse uma coisa dessas, o Brasil não estava muito preparado. A gente não precisa ser um grande especialista em epidemias, embora, de novo, tem epidemiologistas que já falavam que a gente estava despreparado para esse tipo de coisa. O mundo estava despreparado, mas o Brasil mais bem. Então, foi uma situação bem inusitada, bem metaliterária mesmo. Foi muito, muito inesperado, porque a gente não mexeu nesse livro desde junho do ano passado. Esse livro passou por edições e tudo mais. Então, e só respondendo bem a tua pergunta sobre o processo de edição, a gente teve uma editora muito boa. A Luara França, que eu comentei, ela foi quase como o quinto Beatle, assim. Ela realmente olhou os livros, olhou a junção dos capítulos. O Marcelo, ele queria, o projeto inicial era que fossem quatro histórias isoladas ao longo do Apocalipse, que não se conectassem. E a Luara foi a pessoa que meio que aumentou a aposta, assim, sabe? Tipo, não, vamos fazer essas histórias se conectarem, esses personagens vão se conhecer. E então, e ela foi até o fim com isso, foi até surpreendente pra gente. Que deu tão certo, porque ela foi a pessoa que mais cuidou a questão do todo, né, de olhar o ritmo, de olhar se funcionava. Eu, por exemplo, eu acho que eu tive um capítulo todo cortado, ela disse, essa informação pode entrar no capítulo anterior e essa aqui no capítulo seguinte, esse capítulo inteiro não precisa. E ela tinha razão, só para não parecer mago, ela tinha razão. As pessoas às vezes acham que o escritor fica triste quando corta, mas ela realmente tinha uma questão de ritmo total do livro, que quebrava muito aquele capítulo. Então, eu acho que a visão de uma quinta pessoa que não estava envolvida no texto foi essencial. Uma quinta pessoa que queria o bem conjunto, sabe? Então, foi por aí que tocou um pouco. E, enfim, eu não sei se eu respondi todas as perguntas, eu fiquei aqui falando. Não, respondeu. Não, respondeu. Não faltou nada. De novo. Só deixar com a pergunta de novo. Relaxa. Não tem problema. Beleza. Mas tem um comentário que eu quero fazer, que é engraçado, né? O livro acabou se tornando, de certa forma, eu vou usar um termo clichê, profético, né? É, não sei se vocês tiveram essa sensação de que. Sim. Porra, eu não podia conceber que isso, porque eu fui ler o livro agora, durante a pandemia. E eu li o livro e tinha uns momentos que eu parava e falava assim, não, mas espera aí, estamos vivendo isso agora. Né? Sim, é um daqueles casos famosos que é a vida imita a arte. É, né? Então, tinha livro, momentos no WhatsApp. Vários momentos. E várias coisas louco. Assim, desculpa, a gente está se interrompendo. Não, pode falar, por favor. Não, tem vários momentos que são coisas que acabaram acontecendo. Tipo, tem todo um momento que meu personagem fuça a internet a respeito disso. E tem, assim, não que eu queira puxar para o meu lado, mas meu lado tinha corrente no WhatsApp de notícia falsa. Tinha gente dizendo, mas tantas pessoas morrem de gripe e é culpa dos chineses. Tudo isso aparecia. No do Samir, no da Natália, tem gente que vai tentando descobrir saídas orgânicas e tudo mais. No do Marcelo, tem gente que tenta usar a doença para benefício próprio e para lucro próprio. O do Samir tem essas coisas de lideranças religiosas que acabam abusando de um certo poder que a catástrofe te dá, né? Que essa coisa de ter a religião, ter respostas. Então é muito louco. Algumas coisas eu acho que eram óbvias, tipo notícia falsa, isso me pareceu. A minha parece a menos criativa para mim. Mas é muito louco como acabou muito profético mesmo, assim. Acabou refletindo coisas que estavam acontecendo. Sim, na nossa frente. É muito estranho. Eu tive essa sensação lendo o livro e você vê, nossa, mas isso está acontecendo agora, né? Exatamente. É muito, muito, deixa você meio pasmo, né? Você ficando com uma sensação de choque, né? Fala, meu Deus. Mas respondeu muito bem a pergunta, tá ótimo. Wallace, agora eu queria falar com você um pouco sobre frontispício.
Esse seu livro, que, como você bem disse no começo, na abertura do bate-papo, que ele tem um certo ar, essa coisa distópica também, eu também li o seu livro, e ele tem uma riqueza de vocabulário de linguagem e uma identidade muito própria. E que, de certa forma, eu pessoalmente como leitor fiquei surpreso. Eu li o seu livro, eu não sabia o que esperar, né? Eu fui convidado para fazer essa mediação, o seu livro e o da Luísa eu li com o maior prazer, foi uma descoberta, um prazer ter lido vocês, confesso, como leitor foi um prazer imenso. E o seu livro, ele tem essa riqueza de vocabulário e essa riqueza linguística, de construção de linguagem, que é uma coisa que às vezes é muito raro a gente ver. Principalmente quando estamos falando de distopias, ou fantasia, ou literatura fantástica. Porque a gente sempre, e a gente já conversou no WhatsApp sobre isso, porque a gente, parece que quando falamos de distopias, ou literatura de fantasia ou fantástica, a gente acaba sempre emulando o que já foi feito antes, que são os grandes cânones da literatura fantástica ou distopia, mais do exterior do que os daqui, que nós temos nomes já que trabalharam esse tipo de literatura. Mas a gente acaba sempre, parece que, copiando, emulando os grandes nomes. E o seu livro, ele consegue criar uma identidade e uma referência muito local, muito nacional, muito brasileira. Como é que foi o processo de criação do frontispício, essas suas referências que você mescla tão bem no seu livro, e essa criação dessa identidade do livro que é tão forte, que apesar de dialogar com mitologias que são universais e que fazem parte do inconsciente humano, coletivo, tem uma identidade tão próxima da gente aqui, enquanto brasileiro, enquanto essa identidade nacional que eu consegui sentir no teu livro? Uau! Muito obrigado por todo esse retorno, pelas palavras, pelo elogio. Fico muito contente com isso. Frontispício, ele... Até mesmo antes de entrar, né, só para dar uma contextualizada, ele gira muito em torno dessa questão do nome, né, da nomeação, da dificuldade de dar o nome às coisas, o poder que uma palavra tem de encerrar, mas também de libertar. E basicamente gira em torno, né, desse personagem que não tem um nome e ele necessita de um, né, ele deseja ter um. E a gente vai acompanhando, né, essa trajetória dele até ele chegar nesse lugar da nomeação que ele tanto procura. Ele surgiu, enfim, eu sempre escrevi, eu sabia que naturalmente um dia eu ia querer publicar algo, sempre já tenho uma trajetória antes aí da literatura, né, como artista mesmo. Foi só uma questão de tempo, não à toa. O Frontispício primeiro foi lançado como livro de artista, né, no ano passado, e agora ele está saindo, né, numa nova edição. E basicamente veio de duas vontades aí que você arranhou até na sua fala. Primeiro era a coisa do texto. Como eu sempre tive, né, essa relação muito forte com a leitura, com a escrita, eu sempre tive esse desejo, esse anseio de querer escrever algo, de ser capaz, isso era uma meta pessoal, assim, para mim, quero um dia ser capaz de escrever algo, um texto, que só funcione quanto texto. Então, todo esse trabalho, até de certa forma linguístico, né, vem muito também da tentativa dessa construção de uma narrativa escrita, né, que só fosse possível existir ali. Tem um amigo do cinema que ele, quando leu, né, eu tive de todo tipo de retorno, assim, de comentários, né, de leituras, e foi um dos comentários mais engraçados que eu vi, porque ele falou assim para mim, que parecia uma mistura de Senhor dos Anéis com Clarice Lispector. Eu achei um tanto insólito, mas um pouco. E ele estava falando disso, né, justamente desse ponto que ele gostou muito do texto, mas que ele não conseguia visualizar aquilo, né? E aí eu me senti muito orgulhoso. Então, parte da proposta era trabalhar, né, também
principalmente a coisa, tipo, a visualidade da própria palavra, né? Tipo, a sonoridade da palavra. É um texto que pode ser lido em voz alta, que tem um efeito interessante, assim, de raspado, mas ao mesmo tempo uma cadência. E essa a coisa da construção da identidade também sempre foi uma questão muito forte minha, né? Eu acho que a gente está incluído numa geração, e eu digo aí todos nós, assim, que acho que, de fato, a gente cresceu, né, acessando, lendo essas referências lá de fora que eu cresci, tipo, lendo Ursula Le Guin, Octavia Butler, Ray Bradbury, que são, quando a gente pensa, né, nessa literatura, vem esses nomes, esses cânones da literatura ocidental nesse sentido. Só que, ao mesmo tempo, né, também tem uma relação muito forte com a literatura brasileira. Também estava lendo Murilo Rubião, estava lendo Osman Lins, estava lendo José J. Veiga. E aí, hoje, inclusive, né, sou pesquisador e eu trabalho no arquivo de literatura, né? Então, estou lá o tempo todo lidando com esses papéis do arquivo, como esse material que nem sempre está em evidência. Eu agora, por exemplo, estou trabalhando num projeto só com escritoras, só mulheres que não aparecem, né, nas historiografias literárias brasileiras, mas que deixaram aí uma obra incrível. Assim, eu estava, tipo, lendo agora um discurso, né? Nesse momento eu estou trabalhando com a Julieta de Godoy Ladeira, né, que foi uma escritora paulista, viúva dos Osman Lins. Encontrei um discurso que ela proferiu nos anos 90, em que ela já está falando, ali ela já está falando de lugar de fala, de papel da mulher na literatura, e eu, uau! Então, sempre tive essa curiosidade mesmo, né, quase filológica, assim, de, pera, mas quem começou isso aqui? Quem está falando disso aqui? Até onde, se eu começar a puxar por esse fio, até onde eu chego, sabe? Então, eu acho que a literatura, não sou muito fã desse termo, né, mas a literatura acho que fantástica, de certa forma, as distopias, como o Chef tem, agora também tem essa literatura especulativa, né, a questão do nome aí, né, é difícil a gente conseguir definir as coisas assim de uma maneira tão veemente, mas eu acho que tem muitas possibilidades no sentido do próprio artifício literário, artesania da palavra, que é uma coisa que me atrai muito, né? Essa coisa de você exercitar, e não à toa foi um texto que levou um tempo, assim, eu passei 4 anos trabalhando nele desde o início, tudo começou para além dessa ideia de querer escrever esse texto, né, autônomo, independente, em que eu pudesse exercitar esses desejos internos. Tinha uma coisa forte também, que eu queria elaborar uma narrativa que fosse extemporânea, em que o leitor, ao se deparar com aquilo, não conseguisse situar se ele está lendo algo que foi muito há tempo atrás ou se ele está lendo algo que se passa no futuro. Então, essa questão também de retirar, né, o tempo é um eterno presente, né, basicamente, frontispício. Existem algumas referências ali, né, acontecimentos, a outras... a outras circunstâncias, mas é um grande presente eterno, né? E veio disso, veio da vontade de querer escrever, de querer inventar uma narrativa extemporânea em que se comunicasse com a gente, né? Em que, por isso os elementos, né, que são tão, tão, de certa forma, locais, né? E também tem a minha própria bagagem, assim, eu sou do Rio de Janeiro, nasci e cresci aqui, mas a minha família, ela é toda nordestina, minha família veio da Paraíba, sabe? Minha avó saiu da Paraíba e caiu aqui no Rio, no meio da ditadura, então tem toda uma herança também familiar, né, com alguns elementos que aparecem lá com muita força, dos caetatus, das montanhas lá de ossos. Então tem umas coisas que vêm até da infância. É aquele eterno exercício, né? Quando a gente começa a escrever algo, a gente está ali, você está o tempo todo articulando as experiências de uma vida inteira.
Mas Frontispício como primeiro livro, né, como até mesmo um cartão de visitas, para mim, ele está muito nesse lugar, como o próprio nome já diz, né, essa entrada, esse primeiro passo, ele é uma tentativa de condensar aí todos esses meus desejos, que envolvem desde essas ambições narrativas, né, de construir, de pegar todo esse fundo fantástico, que sempre me atraiu tanto, e conseguir assimilar isso para as nossas experiências, e também essa coisa da artesania da própria palavra, que para mim é uma questão de artifício, né? Até é a capacidade que a gente tem de elaborar um artifício para que fazer com que uma determinada estrutura de uma crença, né, seja aí balançada para que outra possa ser percebida, né? Então, me sinto fazendo esse trabalho de formiguinha mesmo, com uma palavra, com a própria literatura. Não estou dando arquivo, assim, documento por documento, mas é algo que eu gosto muito. Então, eu gosto muito de estar fuçando, assim, para entender mesmo onde começa, né, esse fio da meada das coisas. Acho que é isso. Ah, perfeito, maravilhoso, eu agradeço. Agora, eu vou fazer uma pequena provocação, uma pequena pergunta para os dois, e aí a gente vê quem responde primeiro. Na obra de vocês, e falando mais especificamente do Frontispício, o Corvos Secos e Três Capivaras, vocês abordam questões de identidade de gênero e orientação sexual, questões que são bem afeitas às pessoas LGBTQs. Mas vocês abordam isso de uma forma muito leve, muito correta e, eu diria até, muito sutil. E sutil não como se vocês tivessem medo de abordar essas questões, mas muito sutil porque não precisa haver um tom histriônico ao tratar dessas questões. Como é para vocês essa abordagem das vivências de LGBTQs? Em algum momento bateu algum receio, encarou alguma dificuldade, bateu alguma maneira de ter que abordar isso na literatura que vocês fizeram, que vocês fazem? E como é para vocês essa abordagem dessas experiências de vidas LGBT, de experiências LGBTQs? Como é isso para vocês? Ai, meu Deus. Agora a gente não foi sorteado, né? Ah, agora você falou primeiro. Você falou primeiro, agora vai você. Não, agora eu vi. Em relação ao Corpos Secos, eu não vou comentar muito porque o meu personagem é o Murilo, que é uma criança, e eu confesso que eu quero muito, muito que o Corpos Secos venda e que façam... Ele já vendeu os direitos para o cinema, então eu quero muito que vire uma série que todo mundo ame, para a gente ter uma continuação. Porque o meu personagem é uma criança, tem seus 9, 10 anos, mais ou menos. É o Murilo. Então, e o Corpos Secos, ele tem um negócio sensacional, que ele não tem nenhum homem hétero, né? O Murilo é um menino, sem orientação sexual, não tem puberdade ainda. Temos uma mulher hétero, uma gêmeos gays, um deles, inclusive, uma drag queen. E um homem gay. E, enfim, é um livro sensacional por vários motivos e inclusive isso não é um aspecto central do Corpos Secos, é só acaba sendo um resultado da seleção de autores exatamente. Que a gente fez, assim. Não foi uma coisa assim, paramos e pensamos, a própria seleção de autores do Corpos Secos, né? A Natália e o Samir são gays e tal, então tem uma variedade que acabou resultando num livro diverso. Eu acho que isso pra mim, eu me lembro quando a Natália falou que ela ia fazer uma drag queen, eu fiquei tipo, cara, nunca tinha pensado nisso, nunca tinha pensado nisso. E não é um livro sobre ser drag queen no apocalipse, não é isso, não é essa questão. Obviamente não é exatamente uma prioridade no apocalipse. Então é muito interessante, assim, como acabou resultando, e eu queria muito que tivesse uma continuação pra decidir essa questão do Murilo, na verdade. Porque eu fico pensando como seria a puberdade, a descoberta sexual
durante o apocalipse. Se acontece até, né? Cá entre nós é capaz de as pessoas terem outras coisas na cabeça. Eu não sei se eu não falei apocalipse zumbi de novo. Cada vez que eu falar zumbi, leia-se mortos-vivos, sabe? Todo mundo vai me matar. Então faz de conta que eu só falei mortos-vivos. Sem problema. E aí... acho que para todo mundo não tem problema, mas eu só quero, sabe, alinhar o discurso, todo mundo falar bonitinho. Enfim, e essa coisa de descobertas sexuais acaba acontecendo muito no Enfim Capivaras, que foi o meu primeiro livro para adolescentes, assim, era uma coisa que eu sentia muita falta em livro para adolescentes. Em resumo, Enfim Capivaras é sobre um grupo de 5 jovens que roubam uma capivara. Sim. Várias coisas acontecem e tal, e várias histórias paralelas e romances de adolescentes acontecem. Uma das personagens, ela ainda tá num momento confuso da vida dela, que ela, para mim, o que mais me interessou em fazer não era nem definir o que ela escolhia ser, mas não o que ela escolhia ser no sentido de, ah, sou isso, sou aquilo, mas o que, para mim, a orientação sexual dela e de gênero e tudo mais é confusa, não sei bem. Era, ela começou a olhar na internet as possibilidades além da heteronormatividade, e ela ficava olhando várias palavras, assim, sabe? Daí ela vê não binário, e ela vê assexual, e ela acha, ah, talvez eu seja assexual, ah, mas eu me interesso por tal artista, então isso quer dizer que eu sou não sei o quê. E para mim, o que mais me interessava era a confusão, mais do que dizer este é um personagem assexual, porque tem a característica A, B e C. Porque eu, apesar de estar casada com um homem, eu me identifico como bissexual, e eu me lembro disso na minha adolescência, sabe? Dessa confusão de várias coisas, e quanto mais tu estuda, mais isso te confunde, né? Mais isso te deixa atrapalhado, porque ao mesmo tempo também tem, especialmente em meninas, ainda tem aquela coisa de idealizar o corpo feminino. Então é uma coisa de, eu não sei se eu quero essa pessoa sexualmente ou se eu quero ser ela. Então é tanta coisa junta. E nisso a Nick, ela, a personagem da Nick, eu vejo ela como assexual e não binária, mas eu não vejo ela como alguém que entendeu isso ainda. Para mim, tu comentou do realismo e tal, para mim isso era muito importante, porque muitas vezes, quando a gente aborda esses temas, eles ficam parecendo livro didático, eles ficam parecendo, sabe, tipo assim, tipo, fulano acordou, por exemplo, anorexia, vamos tratar de anorexia, se é um livro sobre anorexia, sobre distúrbios alimentares. Aí a fulana acordou de manhã, e daí ela pulou o café da manhã, e daí ela comeu, e daí ela vomitou, e daí ela se olhou no espelho, e ela se odiou, e ela mediu a cintura, e ela não sei o quê. E ela faz todas as coisas da checklist ideal do que é o estereótipo anorexia. E no final das contas, as pessoas não são isso, né? E aí um dia ela se cura, sei lá, ela vai na psicóloga e se cura, e aí ela vai jantar com os amigos e come pizza. Sabe? E a gente, às vezes, lida com esses temas que são mais difíceis com uma coisa muito de um estereótipo de como é que tem que ser. E para mim era importante que a Nick não fosse isso. Era importante que a Nick não tivesse a checklist. Sabe? Era... Eu fiz isso porque eu achava que era um negócio interessante. Porque eu achava... Porque em dado momento eu também pensei, ah, será que sou assexual? Eu acho que minha puberdade foi meio tardia, assim. Então, eu, por muito tempo, as pessoas estavam todas namorando e tal, eu também, não sei. Então, eu também tive essa pergunta. E aí, embora eu acho que a Nick, ela vai continuar, vai decidir isso. Mas naquele momento, eu queria que ela fosse essa pessoa tentando entender as respostas e sem saber se ela é realmente. E isso, para mim, era importante que tivesse um livro para adolescentes. Que não precisa saber tudo agora, de cara, assim, não precisa, não é porque tá todo mundo fazendo um negócio, precisa saber o que quer fazer, né? E nisso, quando eu comecei a postar a respeito disso, eu comecei a conversar com pessoas que se identificam assim, e que tudo mais, e comecei a eu me interessar pelo tema, né, quando eu saí falando bobagem, muitas pessoas ficaram felizes, elas acharam assim, ai, que representatividade, deu, poxa, não era a minha intenção. A intenção nunca partiu desse desejo didático ou de um desejo de
representatividade, surgiu de uma coisa assim, ah, eu queria um personagem que representasse um momento muito específico, assim, e acabou que foi representativo, que é uma coisa que eu acho super positiva para a literatura, porque quando todo mundo é igual, a literatura fica um saco. Então, de certa forma, quando eu fiz o Capivaras, a ideia era que fosse um livro que conversasse com a Luísa do passado, e lembrasse ela de certas coisas, e dissesse, tá tudo bem. Então, tinha isso, e para mim é sempre importante que meus personagens sejam cinzas, sabe? Eles não são preto no branco, eles são, às vezes, por exemplo, pegando de novo o exemplo de distúrbio alimentar, às vezes eles vomitam refeições, às vezes não, sabe? Eles são pessoas, e às vezes eles sabem, às vezes eles não sabem. Então, eu acho que quando a gente respeita seres humanos como seres completos, então, até no sentido, assim, de não ser movida por isso, né? A Natália, ela tem um livro que é o Amora, que é bem famoso na comunidade LGBT e no mundo, né? Como literatura brasileira e tudo mais, ficar nos Estados Unidos, tal, tal. Não é mais um livro de nicho. E alguém criticou uma vez o livro, a Natália Boris Polesso, só pra não ficar um negócio assim. Ela é amiga da Natália. E aí, uma vez, alguém comentou, ah, eu não gosto do livro porque é só lésbicas pagando boleto, né? É só lésbicas sendo lésbicas. E aí eu fico pensando, poxa, mas é que aí que tá o grande negócio do Amora, por exemplo, que é um livro de lésbicas vivendo a vida e fazendo coisas e sendo lésbicas, porque é só uma faceta, na verdade, né? Então, a ideia sempre foi respeitar muito o fato de que, por mais que a sexualidade seja algo que afete toda a vida da pessoa e muitas vezes afeta a vida de uma maneira muito pragmática, enfim, de família e tudo mais, existem outras coisas que as pessoas pensam, elas não acordam de manhã, nossa, acordei gay, escovando os dentes sendo gay, ou assexual, ou enfim. Então a ideia era um pouco essa, a ideia era ter um personagem que fosse complexo e casualmente também tem essa característica, mas ela tem várias outras coisas e ela gosta de anime e lê mangá e ela gosta de idiomas e fala os negócios e caça capivaras e acha todo mundo idiota. Também acho que é assexual e acho que não consegue falar com ninguém sobre isso, porque todo mundo é idiota. Mas, entende? Então, acho que quando a gente respeita quem o personagem é, fica fácil. Quando a gente respeita que o personagem é uma pessoa e que uma pessoa gay é uma pessoa, pessoa queer é uma pessoa, fica bem mais tranquilo, assim, sabe? Porque tu consegue fazer outras coisas. Então, eu acho que essa é a chave de fazer um personagem com uma sexualidade fora do padrão. Acho que essa é a chave, sabe? Respeitar esse personagem, o que ele quer, e ele, enfim, às vezes ele quer ser outras coisas. Não, perfeito, perfeito. Eu só queria fazer um comentário, é uma coisa muito importante que você falou sobre a questão da representatividade, e até de você ter, você construir essa ponte com as pessoas que se sentem representadas, porque apesar de a gente viver numa era, em tempos, em que a informação era de fácil acesso para todo mundo, às vezes fica a impressão de que a gente tem acesso a tudo e não tem acesso a nada ao mesmo tempo. E justamente, quando você está construindo, descobrindo qual é a sua orientação, qual a sua identidade, tem muita informação e você fica totalmente perdido, porque você não sabe de onde pegar essa informação. Então, eu acho que a literatura nesse tem um papel essencial nisso. Porque você vai fazer alguma coisa, como você fez com a Nick, como você fez no seu livro, de uma forma realmente séria, uma forma que as pessoas se sentem representadas. Não fica caricato, não fica estereotipado, e você se sente representado. Você olha, puxa, essa é a minha história, ou eu conheço alguém que tem uma história dessas. Então, eu acho que isso é essencial. Wallace, agora eu queria... Ah, pode falar. Não, pode falar. Agora, eu te esperei terminar. Não, eu só ia comentar que, especialmente com a sexualidade, a sensação que eu tive, eu conversei com muitos adolescentes, assim, que estão ainda... Eu não vou pressioná-los. Eu conversei com adolescentes que são assexuais. São adolescentes que se descobrem assexuais hoje, se entendem assim hoje. Eu não sei o que vai acontecer com eles no futuro. Mas hoje eles se entendem assim. E uma das coisas que eles comentaram é que eles viam muito em livro adolescente, eles viam muito esse fenômeno de que a grande descoberta era gostar do outro gênero, do sexo, de, sabe, era gostar do sexo oposto, mas para eles a grande descoberta era de que aquilo ali também não funcionava para eles. Então,
às vezes as narrativas para adolescentes, elas são muito focadas em... É claro que a população, a parcela assexual da população é pequena. E, enfim, mas ao mesmo tempo, para eles, acabou sendo importante o fato de que eles demoraram muito a entender que a questão não era uma pessoa, a questão não era um gênero, era que era mais difícil. Algumas coisas eram mais, não difíceis, mas exigiam mais deles, sabe? Então, exigiam mais esse tipo de mais apego, mais interesse romântico e tudo mais. E é bem complexo, na verdade. Sim. E aí eles ficavam achando que estavam fazendo alguma coisa errada, sabe? Tipo, ah, mas eu não me interesso nem por homens, nem por mulheres. Então, também tinha isso, do despertar, ser um despertar de que eu gosto de outras coisas, ou de que eu gosto de uma parcela muito específica de pessoas, ou que eu tenho que conhecer bem uma pessoa antes de gostar dela. Então, é interessante que a gente complexifica um pouco também, né? A gente também sai do estereótipo de que eu descobri que não gosto de ninguém. É uma coisa complexa também. Sexualidade é complexa, né? Sim, a sexualidade humana é muito complexa. É um espectro muito grande. Sim, e eu acho que a gente mal está começando a arranhar a superfície da sexualidade humana. Wallace, agora eu queria que você comentasse, por favor. Sim, fiquei pensando muito, né, dessa coisa até mesmo que a Luísa falou. É muito fácil, né, quando a gente vê com muita facilidade esse tipo de coisa sendo produzida, que a gente entra nesse espectro e vira coisa didática, né, ou panfletária. E eu, como homem gay, né, para mim foi... E como se trata também de um texto tão pessoal, naturalmente que esses afetos, eles aparecem, né, estão ali presentes no texto. Só que... Assim, isso num ponto de vista inconsciente, mas também de uma maneira inconsciente, porque eu ficava durante, enquanto eu estava trabalhando o livro, eu ficava dizendo, ah, eu estou escrevendo um conto de fadas autoconsciente. Então, assim, com muita consciência, eu sabia que eu estava escrevendo ali basicamente uma história sobre o relacionamento de três personagens que estão interagindo entre si, essas três entidades, essas três forças energéticas, né, que conduzem a narrativa do livro, mas que, de certa forma, representam energias masculinas muito fortes e que estão se degladiando ali entre si pelos os próprios desejos, né? Quando logo no início de Frontispício fica claro, né, que há um desentendimento entre eles, há uma questão ali mal resolvida, e basicamente essa discussão ela vai sendo desdobrada, né? Até chegar ao ápice mais adiante, quando surge a energia feminina, né? Surgem algumas figuras assim, que são, de certa forma, são muito anunciadas e que tudo culmina para isso, né? para esse nascimento dessa força capaz de gerar vida, dessa oposição a essa pulsão masculina. Mas eu também estava fazendo aquilo com muita consciência de que eu queria construir esse relacionamento de uma forma completamente natural, espontânea, sabe? Sempre eu, como gay, cresci assistindo filmes ou lendo livros, que é sempre um sofrimento ser gay, é sempre, no final, um dos dois tem que morrer. Então... eu lembro, inclusive, até quando eu contei para minha mãe, sabe? Eu tinha 17, 18 anos, eu cheguei assim para minha mãe e falei, mãe, eu sou gay. E ela começou a chorar. Eu já sei! Mas por que você tá chorando? É porque você vai sofrer! Calma! Então, assim, existe, né, essa, eu acho que tem toda uma produção literária, audiovisual, musical, assim, a gente tem uma cultura forte, né, da representatividade queer tá associada ao sofrimento, né? Então, quando eu construo aquele relacionamento dos três, né, que é o nosso protagonista sem o nome, Cedro e Aldrago, que são as outras duas figuras que estão ali acompanhando eles, existe uma tensão sexual muito forte, mas não é tão simples assim, né? Porque ainda tem esse clichê do gay promíscuo. Ah, vamos lá, a gente transa e se resolve, é só gozar e tipo...
Não, é exatamente isso, né? A sexualidade é muito complexa e as relações humanas mais ainda. Então não é só uma questão assim de quem vai transar com quem traiu quem. Então eles são atravessados ali por outros desejos, por outros motivos que tornam a relação muito mais complexa, assim como qualquer um de nós, né? Então também, frontispício também é uma tentativa de construir, né, essa imagem da representação distanciada desses clichês ao qual a gente está tão habituado. Interessante é que, assim, eu lembro que o meu primeiro editor, ele cogitou, né, quando saiu a primeira edição do livro, né, que foi, a gente fez um livro de artista super bonitinho, numerado, fez um lançamento legal aqui no Rio, mas no início ele cogitou lançar por um selo LGBT, assim. E eu falei, não! Porque eu fiquei justamente com medo dessa, que a Luísa até colocou, né? Quando a gente, todo mundo tá lendo igual, é muito chato. Então, assim, essa modulação da leitura, sabe? Pronto, vai sair o livro gay, que é feito para gay, que só gay pode ler, então não vou nem chegar perto, porque eu não sou gay. Foi uma longa discussão, mas enfim, o livro conquistou a sua autonomia. E é interessante porque hoje, assim, tem cerca de um ano e meio, né, desde que ele saiu para o mundo, agora com essa nova edição, eu espero que ele chegue a outros lugares, que ele conquiste mais públicos, enfim, estou bem contente com isso, né, espero que consiga ir cada vez mais longe com o frontispício. Eu, assim, ao longo desse tempo, desde o lançamento, pouquíssimas pessoas chegaram, assim, para mim, quando vem falar comigo, né, pessoas, às vezes no Instagram alguém me manda mensagem, tipo, oi, eu li seu livro, sabe? Eu já tive uma experiência até no Grindr, assim, tipo, um perfil sem foto, obscuro, mandou uma mensagem, oi, eu li seu livro, eu adorei, eu fui... Poxa, valeu, obrigado, mas quem é você? Você tá abrindo novos meios de divulgação e venda de livro, que eu nem tinha pensado nisso. Vender livro pelo aplicativo, vou até anotar aqui para fazer também. Então, assim, eu tive esse tipo de reação em que lá no momento que eu estava escrevendo, que eu estava trabalhando, depois eu trabalhando junto com o revisor, junto com o editor, tipo, eu não estava pensando nisso, nessas questões, mas como se trata, né, de um texto tão pessoal, né, de certa forma é um relato, né, muito subjetivo, só depois, conforme vieram surgindo, né, essas reações, esses feedbacks, é que eu me dei conta, assim, tipo, tá ali, né, naturalmente que vai estar ali, porque, enfim, faz parte do que eu sou, assim, então eu acho que eu não preciso abrir uma faixa, escrever na minha testa gay, nem colocar um selo LGBT no livro, sabe, para deixar isso claro, eu acho que já tá no texto, e eu fico muito contente quando as pessoas percebem, sabe, e também tem o contrário, tem pessoas que tiveram uma experiência de leitura e que para a pessoa aquilo não teve nada a ver com a sexualidade, que eu acho maravilhoso também, né, porque enfim, caminhou aí, despertou outras sensações, foi para outros lugares, mas sim, se tem uma coisa que é um projeto, que é uma militância, é romper com esse lugar comum, né, com esse clichê, sem dúvidas. Não, perfeito. E voltando, essa dica de vender livro pelo aplicativo é valiosa. Nossa, todas vão usar. Só um comentário, assim, é porque foi um negócio tão doido, né? E a pessoa não tinha foto, não tinha nome, eu fiquei assim, mas quem você é? E ele não me disse quem era, ele só falou assim para mim, mas não se preocupa, eu sou o doutor em linguística, então a minha opinião vale muito, seu livro é muito bom, hein? Ainda mandou essa carteirada, sabe? Deu preguiça, sabe? Tipo, e eu só... Meu amigo! Começou a vender,
Meu amigo. Enfim, né? Já ouvi umas coisas assim. Então, assim, foi legal, né? Mas até certo ponto, assim, porque o final foi bem ruim, sabe? Dessa coisa. Eu queria voltar um pouco nessa questão que a Luísa trouxe na fala dela anterior e que você deu seguimento, nessa questão dos relacionamentos interpessoais. Dessa questão de descoberta, de identidade, de sexualidade. E, Luísa, no Enfim Capivaras, eu sinto que, e me corrija se eu estiver errado, mas esse é o primeiro livro que é dedicado ao público jovem, né, que você fez para o público jovem. E, na minha leitura, na minha opinião, ele vai muito além de ser um livro para o público jovem. Né? Ele não é um livro para o público jovem, ele é um livro sobre o público jovem. E eu vejo no seu livro uma questão muito mais profunda de descoberta da dinâmica das relações interpessoais na adolescência, amadurecimento forçado, porque eles estão numa condição extrema em que eles são forçados a amadurecer, pelo menos naquele espaço de tempo que se passa, enfim, capivaras, de 12 horas, se não me engano, e me remete, às vezes, até à Vida Sem Rumo, o Outsiders, me lembrou muito o Outsiders, por essa questão dessa convivência dos adolescentes ou jovens adultos que estão passando por uma fase de descoberta e amadurecimento. Como foi para você, pessoalmente, essa construção dessa narrativa para tratar de um tema que a gente sabe que é delicado e que é muito complexo e envolve nuances diversas, como personalidade, formação de caráter, busca do seu lugar, da sua identidade, não só pessoal, mas como a sua identidade de gênero, a sua orientação sexual, quem você é como pessoa no mundo. Como foi para você esse processo? O Capivaras, ele foi o meu, eu estou fazendo a conta aqui, quinto livro? Oh, meu Deus. Mentira, que sabe. Quinto livro. Foi meu quinto livro e ele veio depois de um livro que eu sei que é hermético e eu gosto dele como hermético. Assim, eu passei uma carreira inteira, que eu comecei a publicar com 19 para 20 anos, eu passei uma carreira inteira dizendo, eu escrevo para o público adulto e, de certa forma, se pegar uma mesa minha em 2010, eu cito muito mais autores do que eu cito agora, por exemplo, porque eu tinha uma necessidade muito grande de mostrar que eu sabia as coisas e que eu era uma autora adulta e séria. Certo. E, enfim, nenhum problema. A Luísa de 20 anos precisava fazer aquilo. E eu continuo tendo 20 e tantos anos, então... não que eu seja muito inteligente agora. Mas... Então, os meus livros antes do Capivaras, eles tiveram uma repercussão crítica interessante e tal, assim, para um livro de autor brasileiro e tal, à medida do possível, e eu sempre bati muito nessa tecla de que eu escrevo para adultos. Exato. Que eu escrevia para, sabe, um leitor formado e tal. Só que, de certa forma, quanto mais eu falava isso, mais eu notava que eu estava me excluindo de formar leitores, sabe? Eu comecei a notar como a pessoa que fala muito, ah, eu escrevo para adultos, está, na verdade, mandando o jovem tomar no cu, né? Desculpa. Estamos, na verdade, mandando, ah, vai ler outra coisa, não é para ti, sabe? E eu comecei, justo pela minha idade, eu comecei a ir muito em escola. E eu conversava com os jovens e tal, e eu comecei a me dar conta de como eu, por mais que eu fosse uma fonte de inspiração para muitos deles, eles, nossa, olha, ela é legal e ela fala de coisas, sabe? Porque a ideia do escritor ainda é um senhor de 80 anos, branco, hétero, cis, tarará, tarará. Ainda é uma... E morto, de preferência, né? Esses tempos, eu fui numa escola e tinha uma apresentação sobre Luiz Fernando Veríssimo no passado. Tipo assim, ah, ele tinha e ele tocava sax. E até achei que eu estava morto, errada. Morto e o busto na praça, né? Isso! O busto na praça ou em algum... Em algum lugar, um órgão público, alguma coisa assim, o busto. Isso, exato. Então eu fui me dando conta de que o fato de só de eu estar ali, escrever, mesmo que escrevendo para adulto, aspas, já era um negócio estranho para eles. Eles já ficavam, ah, mas pode palavrão em livro? Eu, pode, pode. Ah, mas pode, assim, pô. E aí isso já quebrava um pouco, já aproximava eles da literatura. E, de novo, os meus livros, eles são perfeitamente acessíveis para jovens, eles não tinham esse problema. Eu tinha um discurso que afastava, mas ele é perfeitamente acessível. Luzes de Emergência é quase um young adult. A ideia de um livro para jovens é um rótulo comercial, na verdade.
é um rótulo, né? O que aconteceu? O Espaço Abandonados é um livro que eu queria fazer, eu fiz ele ao longo do meu mestrado na Irlanda, então, e ele é um livro hermético, meio fluxo de consciência, ele é um livro sobre escrever preenchido, então ele é um manual de escrita preenchido por ficção e a história está dentro desse manual de escrita. Então, o manual de escrita é, na verdade, uma colisão com o que está acontecendo, porque o manual de escrita fala que o personagem tem que fazer isso, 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 sabe? E, enfim. E é um livro de 400 páginas. E eu tinha plena ciência, quando eu entreguei esse livro, de que se eu fosse em qualquer escola e um professor dissesse vocês têm que ler o livro da autora, e, em geral, eles dão o último livro da autora, não tem um grande processo seletivo de qual livro vão dar para ler. Vocês têm que ler o livro da autora, eu ia estar fazendo um grande desserviço, sabe? Eu ia estar sendo basicamente um José de Alencar com palavrão. Nada contra... Não, aliás, bastante coisa contra o José de Alencar. Machado de Assis eu gostei de ler na escola e fui motivada e gostei, foi importante para minha formação como leitor, mas José de Alencar foi difícil. Então, eu fui ganhando essa ciência de que eu também precisava formar leitores, que no Brasil especificamente, não basta eu chegar e dizer eu quero pegar um leitor adulto. Eu tenho que ajudar também a formar esse leitor, eu tenho que... Esse livro precisa existir, esse livro que tu vai ler, e mesmo que nem seja o maior livro, sabe? Tipo assim, Diário de Princesa, sabe? Mesmo que não seja o livro com grandes questões existenciais, mas um livro que te faça dizer eu gosto de livro, sabe? Esse primeiro livro precisa acontecer também. E eu via que aquilo ali faltava, que quando eu ia em escola, eu ficava com esse papo de eu escrever para adulto, porque eu precisava mostrar que eu era adulta, e daí eu, cara, eu preciso de um livro pra jovem, fiquei. Quando eu tava fazendo mestrado, eu precisei explicar pro meu orientador o que era uma capivara, eu virei a mina das capivaras, minha orientadora de mestrado não sabia o que era uma capivara, em algum momento a gente ficou meia hora e eu tentei explicar, e dela, o que é uma capivara? Deu, ah, é tipo um rato gigante que mora perto da água, e foi toda uma situação. E eu virei a mina das capivaras, porque aquela história me marcou muito, e marcou muito meus colegas gringos, que também não sabiam o que era uma capivara. Então, todo o tempo, assim, ah, tá vendo água? Capivaras existem na água, sabe? Eu virei essa pessoa. E aí as pessoas começaram a mandar meme de capivara, e capivara, capivara, capivara. E aí, então, duas coisas foram surgindo. Já tinha surgido, então, essa coisa, eu preciso fazer um livro que seja legal, seja divertido. Isso era importante pra mim, um livro divertido. E aí surgiu, bah, eu queria um livro com capivara. Ficou. Fui conhecer a cidade do meu marido. A cidade do meu marido é no interior de Minas Gerais, a 4 horas de Brasília. E tem um carro de som que anuncia o obituário. Só um resumo da cidade. E aí, então, passa o carro de som com um jingle da fruteira. Eu acho assim, ah, fruteira do japonês, um negócio assim. Aí vem a fruteira, vem os dias do cinema, o cinema não abre todos os dias. E quem morreu? Então, a família de fulano de tal anuncia que seu falecimento após uma luta com câncer, o funeral vai ser quarta. E aí, então, surgiu uma outra lâmpada, acendeu outra lâmpada, assim, opa, tá aí uma coisa que eu nunca tinha visto em livro. Pra mim, eu o problema da pessoa que lê muito é que ela se relaciona com a realidade com o livro. O problema. E daí, eu nunca tinha visto isso em livro, né? Nunca tinha visto capivara em livro, nunca tinha visto isso, essa cidade, e nunca tinha, e não tinha escrito um livro que fosse legal, isso era importante, um livro para os jovens. Então, conversei com o pessoal da editora na Companhia das Letras, comentei do livro, fui conversar direto com o pessoal do selo jovem da Companhia das Letras e adoraram a ideia e pilharam muito. E eu fui, e o mais importante assim, é que eu não mudei a minha linguagem, sabe? Não houve, eu em nenhum momento emburreci o texto, eu sempre contei com o leitor, sabe? Eu, assim como num livro de fluxo de consciência, que é um metalivro, né? Eu também contei com o meu leitor adolescente. E, ao mesmo tempo, conversando com a Luísa adolescente. A Luísa adolescente era extremamente leitora, então eu conversei com ela. Luísa adolescente, sei lá, gostava de Diário de Princesa e Tolstói. Era um negócio meio louco. Então, foi muito interessante esse diálogo de conversar com... De confiar com o adolescente, sabe? De confiar que... E não é nem adolescente, que nem tu comentou, pra todo mundo. Porque... Eu quanto mais escrevi o Capivaras, mais eu me dava conta de que separar por idade não faz sentido nenhum. Porque uma Luísa de 13 anos é extremamente leitora em comparação ao meu pai, por exemplo. Sabe? Então, não fazia. Eu me dei conta de quanto essa separação não fazia sentido. Mas, enfim, comercialmente era um livro para jovens. Mas pode ser livro qualquer um, óbvio. E tem essa coisa de descoberta
que só acontece na adolescência. Essa coisa, assim, de... E não é só a descoberta de identidade e orientação sexual, nada disso. Tem também... Tem um dos personagens que é filho de latifundiário e ele tem vários privilégios na cidade, porque ele é filho de latifundiário. Então, ele tem 16 anos e dirige, e todo mundo na cidade meio que aceita isso porque ele é filho do fulano. E é soja e tal, né? Plantar soja. E ele precisa. Então... As descobertas que acontecem na adolescência são muito interessantes, são importantes de aparecer também. Então, foi o Capivaras, ele foi uma investigação assim, de o que, que esse momento da vida traz para a literatura também, que são questões que não aparecem nunca mais. E, acima de tudo, só adolescentes iam tirar uma sexta-feira à noite para roubar uma capivara. Isso nunca seria com um personagem com mais de 18. Eu acho que isso é uma barreira importante também. Então, o livro precisava ter a personagem adolescente. Eu não sei se eu respondi a tua pergunta pela segunda vez. Não, respondeu. Perfeito. Wallace, eu queria puxar um gancho da fala da Luísa. E no processo editorial, no processo de edição do teu livro, como foi, volto a mencionar, a riqueza linguística e de linguagem do teu livro. E eu imagino que o processo de edição desse livro não tenha sido fácil. Né? Não sei, eu queria que você comentasse um pouco sobre como foi esse processo de edição do livro e as dificuldades que você enfrentou. E também, queria puxar outro gancho da fala da Luísa, que essa questão que a gente escreve, essa questão do diálogo interior que a gente tem conosco muitas vezes na feitura da escrita, né? na confecção do livro. E isso pode ser uma coisa excelente, maravilhosa, como também às vezes pode ser alguma coisa que vai emperrar o nosso processo criativo. Eu queria que, como foi para você também esse processo de você confeccionar o seu livro, se você teve esse diálogo interior, se ele te ajudou na fluidez do texto, né, ou se em algum momento ele serviu como um agente bloqueador para você seguir até o final do livro. Como é que foi todo esse processo, por favor? Nossa, foi tudo isso ao mesmo tempo, porque de fato, né, existe essa coisa, essa preocupação assim, né, com a palavra, com a estrutura dos períodos, dos parágrafos, ele é muito milimetricamente pensado, inclusive, né, ele passou por várias versões, assim, a primeira vez... Agora, por exemplo, durante a quarentena, né, eu acho que todo mundo, a gente se tornou melhores cozinheiros, melhores arrumadores de casa. Teve um dia que parei para arrumar aqui meu escritório, estava mexendo nos papéis velhos e encontrei tipo, as primeiras linhas que eu escrevi dele. Né, fiquei pensando, nossa, como mudou, sabe? Do começo até o final, até a última coisa. Mas começou justamente a partir desse diálogo interno e... No primeiro momento foi esse impulso, né, da inspiração, da criação. A gente é tomado por alguma coisa, isso pode acontecer a qualquer momento, você quer lá anotar, quer escrever. E no início eu percebi que estava interno demais, sabe? Tava uma coisa assim, pera, isso aqui sabe, com quem eu estou tentando me comunicar, sabe? Estruturando um texto dessa forma. Então, eu fui refazendo. Ele é dividido, a versão, né, que chegou a final, né, a publicação. Frontispício, ele é um livro que ele é dividido em alguns capítulos, e esses capítulos eles podem ser lidos de qualquer ordem. Né? Existe uma ordem que está lá cronológica dentro do livro, mas cada capítulo pode ser lido como um conto autônomo. Tive respostas interessantes de leitores que fizeram isso, né, essa experiência de começou pelo final, ou abriu no meio do livro, então foi, enfim, essa, então ele dá essas possibilidades, e só foi possível também eu perceber, né, isso durante o processo, e trabalhar, e retrabalhar. Geralmente eu escrevia... às vezes eu escrevo à mão, começo na mão e vou para o computador, e aí quando a coisa flui eu passo a trabalhar diariamente naquilo, eu tento me forçar, tem dias que não rola, então não rola, mas eu tento, quando eu tenho um projeto mesmo, alguma coisa em andamento, eu tento me dedicar àquilo com uma certa disciplina.
Então, quando eu já tinha alguma coisa mais concreta, quando eu tinha já cerca de uns 3, 4 capítulos prontos, eu fui mostrando para alguns amigos assim da literatura, que foram lendo, foram me dando um feedback. E aí foi um momento que eu fui entendendo, pera, aonde eu estava indo com aquilo, que é isso que eu estou estruturando, que eu estou achando que está incrível, mas estou falando comigo mesmo, sabe? Essa leitura, sabe, externa, né? Essa avaliação do outro é muito importante. E até o último momento foi assim. Até eu chegar, né, a forma final dele, até eu colocar ele embaixo do braço, mandar para editora, começar a ter as primeiras respostas, até surgir um primeiro editor que topasse publicar esse livro, porque eu tinha desde o início assim, muito firme a ideia de como ele deveria ser, né, já fisicamente. Então, eu já tinha pensado essa estruturação de capítulos autônomos, mas que se complementam. Ele pode ser lido como romance, como também pode ser lido como um livro de contos, né? E eu queria um livro que não tivesse uma capa, que não tivesse nada, absolutamente nada escrito, fosse apenas a capa e com a ilustração da capa, que é uma aquarela que eu gosto muito, foi feito por um amigo artista também. Ele fez aquilo, tipo, a gente já convivia juntos há um tempo, a gente trabalhou juntos, ele fez aquilo pensando em mim, e quando eu vi aquilo, Rodrigo Ferreira, Rodrigo, isso que está incrível, porque é exatamente, acho que condensa, né, essa experiência da leitura desse texto, tão com uma identidade tão forte, mas ao mesmo tempo tão fluido, né, tão aberto para possibilidades. E que é aquela, é uma figura, é uma aquarela que tem uma imagem assim, de uma figura em chamas atravessando uma paisagem, um lugar plano que culmina no final com um morro e um sol, aquele sol negro, assim, incrustado lá distante no alto do céu. E aí tiveram os dois editores que super curtiram, me fizeram propostas, mas não publicar desse jeito. Falaram, como assim um livro sem nome na capa, sabe? Tipo, então eu cheguei a encontrar esse tipo de resistência. Quando surgiu, né, finalmente um editor assim, que comprou o projeto da maneira como a gente havia concebido, né? Foi até peculiar, né? Porque foi outro viado. Eu sempre brinco com isso. Ó, precisa encontrar outro viado que apoiasse. Falando, vamos fazer. Ele curtiu a ideia. E aí a gente foi assim que nasceu a primeira edição do livro, esse conjunto de forças. Assim, esse amigo artista que fez a aquarela, e o editor viado que acabou virando meu amigo, Rodrigo Dutra, enfim. E aí, até o último momento, quando eu estava assim, já na revisão dele, sabe? Trabalhei muito junto ali com o revisor, e o livro já estava tipo, na terceira revisão e eu ainda estava mexendo, sabe? E foi uma loucura, porque a diagramadora também tinha ela queria me bater. E eu já, só essa palavrinha aqui, só essa vírgula aqui. Então, assim, até o último momento possível, eu tava ali, assim, não, aqui e aqui. Cada e-mail seu, a diagramadora já fazia, assim, não é possível, meu Deus do céu, eu vou matar esse viado. Não, o cliente dos sonhos, né? Não, continua mexendo. Não, foi terrível, assim, porque toda vez que ela mandava pronto, né, quando eu via diante da visualidade da coisa, eu pensei, opa, ah, não, isso aqui não funcionou, isso aqui, sabe, então foi terrível. Então, quando a gente finalmente encerrou o trabalho, foi até cômico, ela, olha, ótimo, sucesso aí no seu livro, tá, beijo, tchau, assim, desculpa, mas foi assim. Ela nunca mais. Imagina, mas foi desde o primeiro momento, assim, o texto ele foi escrito, foi reescrito, eu reescrevi, eu ia trabalhando, mas eu acho que a mudança mais drástica, assim, eu já estava uns 2 anos, basicamente com o texto pronto, e foi um momento, a partir desse retorno, né, de outras pessoas que estavam lendo, me dando feedback,
amigos, principalmente, em que eu percebi, sabe, que, pera, e se eu mudar isso aqui, então, assim, o frontispício que existe hoje como livro publicado é uma experiência completamente diferente daquela do início. Eu alterei completamente a ordem dos capítulos, e foi um momento que eu percebi que eles tinham uma certa autonomia narrativa, eles poderiam ser lidos, né, independentemente de uma ordem cronológica. Hoje eu digo que a ordem que eles estão lá é só uma sugestão de leitura, mas, enfim, o leitor tem esse espaço para se relacionar com ele da maneira como quiser. Obrigado. Gente, estamos já no final do nosso bate-papo, temos aí uns 3 minutos, 4 minutos. Eu poderia facilmente ficar aqui batendo papo com vocês por horas a fio. Eu tenho diversas perguntas para fazer para vocês, mas vamos ter que deixar isso para outra ocasião, né? Estamos chegando no final já do nosso bate-papo. Queria agradecer imensamente a você, Luísa, a você, Wallace, por terem dedicado seu tempo para fazer esse bate-papo no Mix Literário. Fiquei muito feliz de ter mediado essa mesa, muito feliz de ter tomado contato com a literatura de vocês, e vou deixar esses minutos finais para vocês se despedirem, darem qualquer recado de vocês, mandar um beijo, um abraço para quem seja, e a palavra é de vocês. E só mais uma vez queria agradecer imensamente esse bate-papo, que pessoalmente eu achei que foi incrível. Fiquei muito satisfeito, foi um prazer para mim ter batido esse papo com vocês. A palavra é de vocês. Olha, nesses tempos de pandemia, eu fico muito feliz de fazer essas conversas, porque a gente não vai mais em bar, né? Pelo menos eu não vou. A maioria tem gente que vai. Então é bom porque daí a gente bota, é como se a gente estivesse conversando, então eu fico, para mim é bom, e é sexta-feira hoje, a gente está gravando na sexta, então para mim foi excelente. Eu não conheci o trabalho do Wallace, fiquei muito interessado, já pelo fato do título, né, Frontispício é um baita título. Eu confesso que vou sair daqui e vou ir atrás dele. Um recado geral, além do beijo para mãe e para o pai, para toda a galera do Transurb, é que quem quiser mandar alguma pergunta específica, eu tenho Instagram, não funciona nas outras redes sociais, é Louisa, é assim que escreve, L-O-W-E-E-Z-A, Louisa. É esquisito, eu não mudei, agora ele tá assim, desculpa. Eu vou deixar o Wallace falar. É isso. Quem quiser qualquer coisa, eu tô lá, eu respondo as pessoas. Muito obrigado, Louisa, foi incrível poder estar aqui, trocar essa ideia com vocês, gostei muito. É isso, quem tiver interessado, quem quiser ler, Frontispício já está aí à venda. Quem quiser me acompanhar no Instagram, que se chama Cartas do Cosmos. Então eu estou lá compartilhando toda, tanto a experiência literária quanto a experiência astrológica. Essas coisas se encontram nessas cartas que eu escrevo lá quase que diariamente. Quem quiser também pode mandar mensagem lá, pode chegar, se quiser saber mais sobre alguma coisa. Agradecer muito, muito, muito obrigado, Alê, muito obrigado, Luísa, muito obrigado, Alê Rabelo, enfim. Espero que a gente possa se encontrar mais vezes e pessoalmente algum dia, né? Ainda reside sempre essa dia. Tomara. Um sonho. Dia. Vai acontecer. Vai acontecer. Em pessoa. Eu estou muito triste. Que é novembro, outubro, novembro. Já vai ter passado. Já foi, gente. Gente, outubro, né? Deixa para lá. Bom, mais uma vez, já sendo repetitivo, queria agradecer você, Luísa, você, Wallace, todo mundo que acompanhou esse bate-papo incrível que a gente teve. Acompanhe a programação, tem mais mesas vindo por aí, é só ficar ligado, né? Acompanhe a programação do festival. E dizer que, novamente, foi um prazer imenso, deixar um beijo para todo mundo, para vocês, para todo mundo que assistiu. E é isso, gente. Um abraço, muito obrigado. Tchau, gente. Tchau, tchau.